Galera, quer tentar ganhar skins no CSGO e profitar bastante? Entre no site Keydrop. Se você fizer login usando sua conta da Steam e usar o cupom JUNKAKA, vocês ganham 5% de bônus no seu depósito lá no site. Lembrando que com esse bônus você consegue até abrir uma caixa lá totalmente de graça. Além das caixas, você também pode brincar no upgrade e nos eventos que acontecem todos os meses lá no site. Não perca essa oportunidade. Link na descrição. Fala galera, beleza? João Ricardo aqui na área pra virar mais um vídeo aqui pra vocês. Bom galera, hoje vamos comentar, né, sobre o que o CSGO tá fazendo, né? Afinal, vai lançar a atualização do Surf ou não vai, né? CSGO, né, deu mais um emoticon, né? O que é engraçado, dessa vez eles não deletaram, pelo menos até então, no momento que eu estou gravando esse vídeo, né? Porque geralmente quando eles querem apagar, eles apagam logo, né? Bom, já tá em 7 horas que meio que isso já lançou e né, até agora eles não apagaram. Que é o seguinte, né? O CSGO, do nada, né? Mais ou menos, eu acho que foi por volta de umas 8 horas da noite, né? Lançou um emoticon de tubarão. Ué, tubarão, né? Eles tinham, né? Acho que foi ontem, né? Alguma coisa assim, lançado o emoticon de onda. Agora é de tubarão, né? Quando eles lançaram o emoticon de onda, até eu gravei o vídeo, né? Dizendo que provavelmente vai vir o surf, né? Porque tinha vazado o mapa do desenvolvedor do CSGO jogando esse mapa e tudo, né? Todos os indícios apontavam pro mapa de surf. Um tubarão, né? Dá um porém. Apesar que, teoricamente, isso até pode reforçar mais, né? Porque, querendo ou não, o tubarão é algo que tem no surf, né? Tipo, não no surf diretamente, mas quando você surfa, né? Sempre tem um perigo iminente de ter um tubarão, né? Apesar que, tipo, o surf do CSGO não tem nada a ver com um tubarão. Até pra quem, por exemplo, acompanha, né? Campeonatos de surf, né? Os mundiais aí, né? Tem até perigo de tubarão, né? Quando sempre tem um tubarão, né? Avistado na água, os caras tem um sistema lá de segurança. Os caras pegam o surfista, colocam no jet ski, no barco, entendeu? Porque é um perigo iminente, né? Pro surfista, né? Tubarão, né? Já teve até um caso de um surfista quase foi atacado por um tubarão e tudo, né? Mas tudo bem, né? Então, assim, querendo ou não, tubarão é algo que é recorrente em surf e etc. Então, pode ser que o CSGO tá dando mais dicas de que, de fato, o mod surf, né, está chegando pro CSGO. Até pensei que, de fato, poderia vir, né, ontem, né, pro CSGO dia 15, né? Mas, não lançou, já estamos dia 16 e nada lançado, né? Mas, tudo bem, né? Então, a gente provavelmente vamos ver o que que pode acontecer. Mas, assim, tem coisa vindo. Tá, tem coisa vindo. Só que o que que a galera tá mais comentando, né? Ah, o que é engraçado. Teve memes, né? Que é engraçado. Ah, não, relaxa. É que o CSGO, né, tá lançando esses memes, é porque vai lançar o novo kit de música do Baby Shark. O tubarão é Shark em inglês, né? E tem uma música infantil chamada Baby Shark, né? É uma música que estourou, né? Tem 9 bilhões de views, é a música mais assistida do YouTube, né? Então, é um meme. Ah, não, relaxa. É a atualização do Baby Shark que o CSGO tá dando spoiler. Piada, tá? Tem muitos memes assim. Mas o que a galera tá mais comentando é isso aqui, tá? Até me postaram nas minhas notificações dizendo, será? Né? Dizendo esta foto aqui, né? O que é engraçado, até um desenvolvedor do CS, né? Ele retweetou isso, né? Que é o T-Rex. Até ele atualizou lá o nomezinho dele, colocou a onda e o tubarão, né? Que foram os dois teasers do CSGO, né? Que talvez possa por fim. Ele até retweetou essa coisa do Inside Ears, né? Sobre isso, sobre essa foto. Cara, então quer dizer, vazou a nova caixa, né? O nome da caixa aqui tá dizendo Cold Blood Case. Será que é essa nova caixa, né? Então, vamos analisar aqui, tá? Primeiro de tudo, é fake, tá? Isso aqui é fake. Não que isso até tenha levado Photoshop, tá? Eu acho que isso aqui, de fato, não é Photoshop. Mas como assim? Parece que tá dizendo que é fake e não é Photoshop? Eu vou explicar pra vocês. Mas isso é fake, mas não é Photoshop. É sim manipulação de arquivo, tá? Eu vou até ensinar pra vocês que como isso é muito fácil. Mas assim, o que claramente é fake, eu não vou dizer nem a imagem, o nome, nem tudo. Porque, tipo, a imagem, tipo, o cara até colocou aqui do lado, né? O logozinho do tubarão, né? Que de fato o CSGO muda de caixa pra caixa, o logozinho aqui do lado. Beleza. E também tem esse tubarão, não encontrei nada, assim, uma foto, assim, tipo, imagem de PNG, algo dizendo, com esse exato tubarão, né? Que eu poderia ter pego na internet, mas apesar que não quer dizer muita coisa, né? O cara encontrou num arquivo subscuro aí da internet, né? Tudo bem. Isso teria que ser uma pesquisa mais avançada e tudo. Mas assim, né? Nada muito relevante aqui, né? E o nome, Cold Blood Case, né? Geralmente você não usa muito nomes com traço, né? Mas tudo bem. Mas o que mais cara que isso é fake é simplesmente as skins, cara. Os caras exatamente não tiveram trabalho de mudar as skins da última caixa, tá? Eles estão repetindo
Ah, os últimos skins da Snake Bite Case. Cara, meu Deus, por que os caras. Meu Deus, os caras não repararam isso. Tá, outra coisa, tá? Primeiramente, eles não mostram as skins que seriam supostamente lançadas nessas caixas. E o segundo, cara, os caras têm a mania. É, quem gosta de bagulho fake, os caras tiram foto com o celular. O cara pegou, né? Os caras não conhecem o botão de print, né? Do computador, né? Não é possível. O cara não conhece. Beleza. Aí o cara pegou a foto com o celular e aí tirou. Né? E o que é engraçado, tirou exatamente para não mostrar as coisas. Mas eu vou mostrar exatamente por que isso aqui é falso, tá? Ó, temos aqui todas as skins, que exatamente eles repetiram todas as skins da Bite Case, tá? Que é aqui, ó. Se a gente parar pra pensar, ó, a Snake Bite Case, ó, tem aqui, ó, R8, M249 e Nova, tá? R8, M249 e Nova aqui, ó. Então temos aqui, ó, R8, Nova e M249. Tem UMP aqui também, né? Então aqui, ó, também tem, por exemplo, UMP, né? Tem Glock, SG-553 e CZ, né? É, Glock, CZ e SG-553 aqui, né? E até a Russa, cara. Os caras, meu Deus, é muito na cara isso aqui. P250, Negev e Mac 10, né? Aqui já na Russinha, né? Tem o quê? P250, Mac 10 e Negev, né? Pra finalizar, a AK-47 Deagle, né? Esse aqui já dá pra ver um pouco o 4-7 aqui, não dá pra ver com muita clareza, mas dá pra notar aqui a AK-47 e um pouco aqui um D. Né, que seria de Deagle, né? E o resto aqui para baixo não dá para identificar muito bem, né? Só um 2-4 aqui, né? O que seria de M4A4, que é da última caixa, cara. E se você ainda não acredita nisso, cara, é só você pegar aqui a Snake Bite Case, a caixa em si, e olha só, é a mesma ordem. Cara, é a mesma ordem, tipo, literalmente os caras não mudaram em nada, né? E, meu Deus, é exatamente. É por isso que é até uma pessoa grande de relevância, né? Porque o T-Rex, né? Ele já teve dois mapas aprovados, entendeu? É o Frostbite e o Calavera. Então, às vezes, por simples pequenos detalhes, as pessoas acabam acreditando de fato numa coisa que é claramente fake, né? Porque a Valve nunca repetiria isso, né? Então, tipo, de fato, mas será, João? Mesmo assim, será que não existe a possibilidade da Valve repetir? Tá? Vamos mostrar isso aqui em prova que a Valve não faz isso, tá? Primeiramente, se eles fizessem isso, seria burrice, né? Mas, segundo, mesmo se fizessem, isso não acontece, tá? Vamos dar um exemplo aqui, ó, de Glock. Lembrando que eles até podem repetir a mesma arma, tá? Então, por exemplo, em uma caixa lançou Glock. Quer dizer que na outra caixa não vai ter Glock? Não. Posso dizer que tenha duas Glock, mas nunca vai ser a mesma arma para a mesma categoria. Se lançou uma Glock na categoria vermelha, a próxima será. Posso ter que ter uma Glock, mas não será vermelha. Pode ser roxa, né, rosa ou azul, entendeu? Mas não vai ter na próxima caixa uma Glock vermelha. Então, assim. Então, Glock azul, né? Que é essa aqui. Então, beleza. Né, eu vou dar um Ctrl C aqui. E nessa aqui, ó. A gente teve Glock nessa caixa aqui também, né? Repetiram a mesma arma, mas não repetiram a mesma categoria, que aqui é uma Glock vermelha. Essa aqui, ó, também teve Glock. Foi uma Glock rosa. Vamos ver a próxima. Glock vermelha. Então, ó, nas últimas quatro caixas, né, que foram lançadas, que foi a Snakebite, a Operation Broken Fang, essa aqui foi a Fracture Case, né, e a Prisma 2, foi o quê? Vermelha. Depois eles mudaram para rosa. Depois eles mudaram para a vermelha de novo, né? Mas, é claro, nunca repetindo a mesma ordem, né? Vermelha, rosa, vermelha e depois azul. Tá? Vamos pegar com outra skin, né? Aqui popular, a Deagle, tá? Vamos pegar a Deagle, ó, essa aqui é roxa, né? Então vamos pegar aqui, ó, a Deagle. Essa aqui nem lançou Deagle, tá? Essa aqui não lançou Deagle. Essa aqui foi vermelha. E essa aqui lançou Deagle, foi azul. Então, azul, vermelha. Essa aqui não lançou. E depois roxa, tá? Fica engraçado, não tivemos nem repetição da mesma categoria nas últimas quatro caixas, né? Vamos pegar a AK-47 aqui, ó. Essa aqui foi roxa. Vamos ver aqui, ó. Essa aqui nem teve AK. Essa aqui foi vermelha. E essa aqui, ó, foi rosa, né? Então, AK rosa. Depois veio AK vermelha. Nem teve AK nessa aqui. E AK roxa. Entendeu? Então, a Valve pode até repetir a mesma arma, mas nunca vai repetir a mesma categoria, né? Principalmente praticamente o coisa inteiro. Cara, se, por exemplo, se tiver uma coincidência, possa ser que eles repitam apenas uma arma para a mesma categoria. Possa ser que aconteça, tá? Não sei. Vai que deu a louca nos caras e aconteça a mesma coisa, tá? Então, por exemplo, será, repetiu a mesma Glock com a mesma categoria.
pode ser que aconteça. E assim, eu acho uma coisa extremamente improvável de acontecer repetir duas vezes. Mas repetir a caixa inteira é impossível disso acontecer. É literalmente impossível. Tá? Então por isso que de fato esse fake. E aí, mas aí como mas aí você disse que isso não é Photoshop. Então como o cara fez? O cara é muito simples. O cara simplesmente mexeu nos arquivos da HTML, né? Se eu não me engano, né? De programação. Então aqui eu vou dar um exemplo aqui pra vocês. Eu coloquei aqui uma aba anônima, o mercado da caixa, né? Porque às vezes eu tenho umas extensões pra, né, pra ficar sempre o mais fiel possível. Então eu vou fazer o seguinte, ó, primeiramente é só renomear ou um nomezinho aqui, cara. Você clica aqui no botão direito, inspecionar, tá? Aí aparece aqui o nome. Aí você muda pro nome que você quer, né? O cara renomeou, foi qual o nome lá? É Code, é Blooded, é Case, né? Então beleza. Você copia aqui o nome, né? Beleza. Aí beleza, tá aqui o nome, certo? Aí você vem aqui também, muda o nome dessa aqui também, né? Tem que mudar, né? Então eu venho aqui, né? Muda o nome. Pronto, fechou. Já o número de série, né? Aí o, por exemplo, da Snake Bite Case é 315, né? Qual seria o número de série da próxima caixa? Também não é muito difícil de encontrar, não, tá? Porque basicamente é só você pegar a última cápsula de fato, caixa, qualquer coisa que for lançada no CSGO e colocar um número posterior. Por exemplo, a última cápsula que veio foi a caixa de adesivos, foi o 319. Então, se essa aqui é 319, a próxima que vai ser lançada é 320. Então, beleza, você vem aqui, né? Inspeciona. 315, não. Já que a última foi 319, 320, né? E aqui, aí beleza, é só você mudar os nomes das skins, né? Aí você coloca, pega algumas skins, né, do workshop, por categoria, né? Lembrando que você não vai colocar, sei lá, umas skins muito boas, né, na realidade militar. Você tem que colocar skins simples. E coloca o renome no workshop, entendeu? Aí, cara, isso aqui é muito fácil também. Você clica aqui no botão direito, inspecionar. Aí, sei lá, eu quero, sei lá, um M4S. Então, M4A1... S, né? Faltou só o traço. Não, aqui não tem traço, né? E aí você muda o nome, né? Por exemplo, eu quero uma M4 João Kaká, cara. Agora eu tenho minha própria skin. Pronto, M4S João Kaká. Fechou, entendeu? E aí você coloca. E claro, nunca repetir a mesma ordem, cara, porque literalmente foi burrice que fizeram. Um cara literalmente fez muito mal feito, né? E aí pra mudar a imagem, né? Eu não sei como fazer, mas basicamente você clica em inspecionar. Você tem o link do arquivo da imagem aqui, que se quiserem pode baixar. Mas aí eu acho que ele nem fez Photoshop. Eu acho que simplesmente o cara criou no Photoshop essa imagem. E aí o cara substituiu aqui a imagem aqui da Snake Bite Page pela próxima, tá? Aí você só fechar aqui, né? E tirar fotozinho do celular, né? Aquele ângulo específico, pronto. Você já tem a caixa aí manipulada, tá? É claro que isso é só um arquivo manipulado de internet, tá? Seu DF5 aqui, ó, todo arquivo volta, tá? Então, é uma coisa bem fácil de vocês manipular. Então, cuidado na hora. Fotos de coisa vazada ou qualquer algo do gênero. Cara, eu já faço atualizações do CSGO já tem anos. E uma coisa, às vezes acontece rumor de gente vazar coisa e tudo. Acontece. Mas uma coisa, é muito raro de acontecer. Eu nem lembro a última vez que isso de fato aconteceu e aconteceu. Foi de foto da Valve, cara. De qualquer coisa da Valve, tipo, de lá de dentro. Funcionário de lá de dentro tirou uma foto e vazou o bagulho. Cara, é muito raro disso acontecer. Eu nem lembro a última coisa. Eu cubro CSGO, são de cara que mais entende de atualização do CSGO, a cobrar há muitos anos e nunca vi uma foto de fato que vazou, né? Eu lembro até que tinha uma suposta foto, né, antes da operação Burger Fang sair, né, do menu da operação e tudo, né? Tinha até o plano de fundo no mapa da Frostbite, que era o mapa que a galera já tava falando que iria vir pra operação e tudo, até que veio, né, e tudo, mas assim, todo aquele fundo e manipulação, né, tudo foi criado, né, tanto que depois quando lançou a operação, não tinha nada daquilo. Né? Então, assim, foto é uma coisa que eu fico muito de pé atrás com qualquer coisa, porque de fato a Valve tem, querendo ou não, uma segurança muito grande que não deixa vazar nada que sai de dentro lá, né? Que nem geralmente a Rockstar Game, né? É muito difícil, por exemplo, sei lá, sair uma foto de GTA 6, cara, não, tem uma segurança bem bizarra lá desses negócios pra sair esses arquivos, né? Por isso que de fato isso é fake, né? E mostrei mais ou menos como provavelmente o cara fez pra fazer essas manipulações. Então, cuidado, tudo que você for acreditar, lembrando que no canal sempre você vai ter informações confiáveis, né? E sempre quando eu falar com qualquer coisa, coisa de teoria, eu vou falar, é teoria, não é afirmação, né? Tanto que, tipo, é uma teoria que o modo surf pode vir. Como pode vir, como pode não vir. Mas a grande probabilidade é que venha, porque o Valve tá dando várias pistas, que essa pista é sempre vai dar pra algum lugar. Mas é isso, galera. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar aquele gostei e de seguir aqui o canal para sempre continuar apoiando a trazer novos vídeos e desmentindo essas coisas que a galera fala aqui, que eu sempre tento mostrar a notícia em primeira mão e sempre a verdade para o CSGO. É isso. Espero que você gostasse desse vídeo. Se gostou desse vídeo, não esqueça de deixar seu gostei e de seguir aqui o canal para não perder outros vídeos como esse. É isso, galera. Valeu, até a próxima e fui.